Olá pessoal, vamos agora fazer a técnica de ausculta pulmonar, um recurso destinado a detectar sons ou ruídos dos pulmões e vias aéreas. Então estamos aqui, chegamos ao paciente, utilizamos o estetoscópio, para auscultar todo o parênquima pulmonar, conhecendo fisiologicamente suas partes, seus componentes. Iremos logo ao ápice da base, mais ou menos por aqui assim. Escutamos também como se denota, a passagem do ar na parte traqueal, onde podemos auscultar murmúrios vesiculares ou ruídos adventícios. Então, assim que a gente escuta um lado, contralateralmente a gente escuta também normalmente, utilizando a parte do esteto, ao qual podemos usar a parte maior, que é a pulmonar, se caso for a parte pequena para o lado cardíaco. Respire fundo, por favor. Solte devagar. Sim. Respire fundo, por favor. Solte devagar. Até o fim. Chega um momento que você pode auscultar o paciente, na lateral, onde você usa o terço médio pulmonar, o lobo pulmonar, seria por aqui. Respire fundo, por favor. Solte. Respire fundo, por favor. Solte. Aqui, mais ou menos, a parte do seio costofrênico, do pulmão. Respire fundo. Solte. Respire fundo. Solte. Respire fundo. Solte. E na parte posterior, auscultamos a parte superior, na linha média, contralateralmente também, e temos em média 8 pontos, porém podemos auscultar uma média de 3 pontos na área do ápice, intermédio e basal, ou podemos auscultar os 8, dependendo da demanda ou do estado do paciente. Escutando a parte basal, posterior, inferior, Respire fundo, solte, respire fundo, solte, agradecido. Encerrando a ausculta, verificaremos se encontraremos ruídos, murmúrios, sons anormais dentro do momento respiratório. Os murmúrios vesiculares, sons normais ou fisiológicos, quer dizer que o som do pulmão, do parênquima pulmonar, está bom. E os ruídos adventícios, que seriam estertores, crepitantes, ruídos, sibilos, entre outros, quer dizer que algo errado está ocorrendo no pulmão desse paciente. Agradecido, Dona Marinal, muito obrigado. Nada.